Ja, contigo así falo de ti. Si está en home, ni no, tú no. Es de nunca saber. No, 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 no. Contigo así falo de ti. Si está en home, ni no, tú no. Ja, tú a honey, y modo que no me hablé. Contigo prefiro me pôr relaxar. Me mutando no meu cubico, perguntam se tô pra viajar. Melhoro com o tempo, não tem como a bi não querer provar. Já estás boluzendo, tá a pensar que o Yang não vai conquistar. Mesmo assim já grito aleluia, coitado de quem tá com fúria. Um pouco isento de censura, quem não quer mil e se apura. Vamos falar de quem então, faço mais velhos me chamarem patrão. Bro, nunca fui rejeitado, sempre respeitado, vou pôr a custar 1 milhão. Só pra saberem bem como é que é, só pra diversidade respeitem. Só pra depois não vem que não tem, vem que o meu gang tá cuspi bem. Yeah, Leo Mendes. Mão no ar, estão todos colocados. Porra, isso é um assalto, então ninguém se mexe. Faço guita todos os dias no estúdio, não sou professor pra esperar fim do mês. Ouvi dizer que me mandaram linhas, mas eu não liguei, mandei tudo pro trash. Ando pouco me lixando com niggas que falam de mim, mas nunca me dão cash. Tu tens sem drip, sem money, nem deal. Contigo assim desse jeito, falo o quê? Só ficas na placa, esperar quem te pague bebida enquanto o outro na TV. Assim falo de quê? Assim falo de quê? Quer dizer, não tá sabendo.